assim eu consegui os desejos do meu coração, né, de poder, né, saber que meus filhos estão assim, amparados, né, mesmo sem eu ter condições, mas conseguiram, né, amanhã eu tenho certeza que eu vou, meus filhos vão ficar bem, porque estudaram e têm suas profissões. Então, para mim, isso é uma gratificação muito grande. Estou muito alegre, muito feliz por estar aqui e poder falar, né, que verdadeiramente a Universidade Federal Fluminense, ela é uma mãe, né, e ela assim, realiza o sonho de muitas pessoas. Meu nome é Glaucio Bandeira, tenho 34 anos e sou aluno do curso de mestrado em Ciências do Cuidado em Saúde. Me chamo Suneia Martins, tenho 63 anos, moro em São Gonçalo, sou a mãe do Glaucio. Eu trabalhava na firma de limpeza, né? E eu levava ele porque eu não tinha quem deixar, né? Onde eu morava era um pouco perigoso e ele era pequeno, ele era também, é assim, quase ninguém queria ficar com ele, porque ele era levado, né? E botava ele sentadinho, ou na copa junto comigo, ele era pequeno, tinha 5 para 6 anos, então deixava lá. Lá em cima na SPA, né, que era onde tinha as estagiárias, né, que fazia a parte de psicologia, né, e ele, quando saía de lá, ele ficava sentadinho no corredor, né, escrevendo na cadeirinha, eu botava a cadeirinha para ele, ele ficava escrevendo, e eu limpava a sala de aula, né, e ali ele ficava comigo ali até 10 horas da noite, que era o horário que eu largava do meu trabalho. Então, eu tenho muitos momentos marcantes aqui na UF. Posso contar um deles, que foi o primeiro livro que eu li, foi aqui na UF. Eu li o livro O Mar Morto, do Jorge Amado, e foi um livro que tem um significado muito grande para mim, que foi o primeiro livro que eu consegui ler do início ao fim. Foi lá no Valonguinho, na biblioteca, então eu tive acesso a esse livro, e acho que vendo os alunos lendo, né, aquela coisa, aquele ambiente acadêmico, me proporcionou esse gosto pela leitura. Hoje, assim, eu leio bastante, e eu dou assim, os créditos a esse ambiente acadêmico que eu fui inserido desde muito pequeno. Outro fato interessante é que hoje os computadores aí são fáceis, né? Todo mundo tem acesso. Mas o primeiro computador que eu pude ter acesso, que eu mexi ainda quando criança, né, jovenzinho, foi aqui na UF, inclusive foi aqui na reitoria da UF. E assim, era um ambiente muito novo, a gente não sabia como usar aquilo. E um funcionário me colocou sentado e colocou lá no Paint para eu fazer um desenho. E eu lembro exatamente que esse desenho era uma casa, uma árvore e um sol. E foi a primeira vez que eu mexi num computador, foi aqui na UF também. Tinha alunos maravilhosos, professores maravilhosos na UF, que são marcantes para mim até hoje, que tratava muito bem, não só a ele, como a mim também, né? Levava lanche para ele, né, ali, porque eu não tinha condições de comprar. Eu não tinha condições de comprar nem mesmo um caderno para ele. Já tinha que chorar. E dali, né, eu fui transferida, né, porque na firma de limpeza eu fui transferida aqui para trabalhar aqui na reitoria, né. E aqui foi melhor ainda para mim, né, porque aqui eu tive muito apoio para ele, né. Inclusive agora eu vi até funcionário, né, que fazia cadernos para ele com folhas de papel de pautas. Fazia caderno, encadernava livros que eu não tinha condições de comprar, né. Mas aí eu apanhava com as mães, né, assim, lá na sala, no colégio onde ele estudava, lá em São Gonçalo, né, num colégio público, né, e eu trazia e tirava xerox e encadernava, né. Ele estudou o tempo dele todinho, nunca repetiu um ano, né, nunca repetiu um ano, né, estudou o tempo todo. Quando ele terminou o estudo dele todo, ele, por ele mesmo, ele procurou um curso de formação de professores, e ele falou, eu também não tinha como pagar, porque o meu dinheiro não dava, que era só pra gente se alimentar, né, o pai dele já tinha falecido. E aí o que acontece, entrou em um projeto, né, para cuidar de criança. Ele cuidava até na minha igreja, né, dessas crianças, dava aulinha para essas crianças, e dali ele recebia R$ 150 naquela época,
né? E esses 150 reais, ele pagava a formação de professores no colégio de São Gonçalo, no colégio Santa Catarina, em São Gonçalo. E ali ele fez a formação de professores. Quando ele terminou a formação de professores, ele arrumou um colégio para... Assim, Deus abriu uma porta para ele, ele começou a trabalhar dando aula lá no Fonseca, num colégio particular, no Fonseca. E dali ele foi se levantando, com o dinheiro de lá ele pagou a faculdade da Universo, onde ele fez a faculdade de pedagogia, né? E hoje, para a honra do Senhor, ele é formado em pedagogia, né? E em outra faculdade geografia. Também, de geografia, que ele fez também. Para mim foi, né, maravilhoso estar numa universidade federal, uma universidade de ponta, que eu já conhecia, e estar inserido como aluno, para mim foi assim, uma surpresa e uma alegria muito grande. E para mim, para minha mãe, eu tenho certeza que foi uma alegria muito maior, porque essa história que eu estou contando aqui hoje, eu sou coadjuvante, que minha mãe é a protagonista dessa história, porque através dela, através do exemplo dela, que eu sou essa pessoa que eu sou hoje e estou, né, nos degraus para crescer cada vez mais como pessoa. Eu sempre quis, né, desde sempre, fazer alguma coisa que eu pudesse ajudar o outro como eu fui ajudado um dia. Então eu cursei, fiz duas faculdades, duas graduações, fiz algumas pós-graduações aqui na UF e hoje estou num curso que eu estudo a estimulação cognitiva, como posso auxiliar idosos, né, na melhoria da qualidade de vida e proporcionando isso para eles. Por isso a escolha desse tipo de curso. Só via ele falando para mim que ele tinha feito prova na UF e tinha feito prova na UF. E dando meu coração, assim, quando ele falou para mim que passou, para mim foi assim uma felicidade muito grande, porque ele, assim, tudo que ele, até onde eu consegui criar, assim, o crescimento dele, o estudo que ele teve, eu tenho a agradecer muito à UF, né, à Universidade Federal Fluminense, eu tenho a agradecer muito mesmo, que, assim, ele nunca, eu não tinha como, condições para fazer nada por ele. Mas a UF, né, porque eu sei que foi até uma mãe para ele, né, desde infância, de adolescênciazinha, minha de infância, né, foi muito importante, muito gratificante para a minha universidade, né, os funcionários, para mim, foi muito importante, que me ajudaram muito na criação do meu filho, né, e a educação, né, do meu filho, né, eu sei que foi do esforço dele, então hoje eu me sinto assim muito orgulhosa, né. Me sinto gratificante, eu falo isso com um orgulho muito grande mesmo de ter o filho que eu tenho. E eu não tenho estudo nenhum, né, como eu trabalhei na firma de limpeza, mas hoje eu posso dizer que meu filho, ele é um menino estudioso, inteligente, e ele se esforça ao máximo. Que às vezes eu fico até preocupada, mas ele se esforça muito mesmo para estudar. Ele troca tudo pelo estudo. Né? Eu só tenho a agradecer, primeiramente a Deus e depois à universidade, que está apoiando ele. Que se ele quiser estudar mais, eu tenho certeza que ele ainda vai fazer o doutorado, que eu tenho certeza que ele está encaminhado para isso. Eu creio que a UF vai apoiar ele também nisso aí. Então eu sei que a UF é uma mãe. Não estuda quem não quer, quem não se esforça. Porque se esforçar, consegue. Mandou. A senhora ficou enganando que eu não sabia, mas a senhora ensaiou. Eu nem saí nada. Sei nada, falar nada. Eu tô falando que eu sinto no meu coração, que foi uma coisa que é a realidade. É a realidade. E a gente se esforçou. E nós se esforçamos isso para aí. Que hoje nós estivéssemos aqui, assim, falando das coisas boas que a Universidade Federal Fluminense, né, oferece pra gente. Isso aí!